Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sim, piririm, pim, pim? Muito bem então! Hoje a Tia Camila está aqui com vocês para mais uma aula do nosso projeto interdisciplinar. E a folhinha que nós iremos usar hoje é esta aqui. Nós já vimos um vídeo que falava um pouquinho sobre a letra M. Vimos palavras que começaram com a letra M. Vocês se recordam? de algumas dessas palavrinhas? Sim, porque a nossa atividade hoje aqui também está relacionada às palavras que começam com a letra M. Será que vocês vão conseguir identificar o nosso projeto interdisciplinar, a invenção dos números? Número 1 um está dizendo assim: pinte as palavras que começam com a letra M. Eu tenho uma tabela aqui embaixo, então, lotadinhas de palavras, não é mesmo? E algumas começam com M, outras não. Eu preciso identificar quem são elas, que palavras são essas que começam com M. Eu só posso pintar a palavra que começa com a consoante M. M do que será, hein? Vamos ler todas as palavras que está nesta tabela aí e depois nós voltamos focando somente nas palavras que começam com M. Vou começar a ler a primeira fileirinha, então. Maçã, barco, mosquito e rua. Próxima: árvore, mão, cachorro, menino. Próxima, martelo mola gato minhoca próxima ovelha carro mel e flor próxima casa melão muro e macaco Olha só eu já li todas as palavras e eu tenho certeza que vocês já conseguiram identificar praticamente todos que começam com M aí né Vamos ler agora somente as que começam com a letra M: M de maçã, M de mosquito, M de mão, M de menino, nino M de martelo, M de mola, M de mi M de mel, M de melão. M de muro e M de macaco. Olha só quantas palavras eu falei que começam com a letra M. E agora vamos contar quantas palavras começam com M? Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vocês conhecem o número 11, não é mesmo? Como faz o número 11? É o 1 um e o 1 um juntinhos. Muito bem. Então vocês vão colorir aí bem belezinha cada uma dessas palavras que somente começa com a letra M. Vamos colorir uma de cada cor para ficar bem lindo, bem colorido. Combinado? Muito bem! Podemos então prosseguir para a atividade de número 2, que está dizendo assim: Quantas palavras você pintou? Está fácil, hein? Porque nós acabamos de contar. E quantas palavras nós contamos mesmo? Se você já esqueceu, não tem problema! Nós podemos voltar e contar novamente. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso mesmo, temos 11 palavras. E nós vamos colocar neste quadradinho aí o número 11, que é o 1 um e o 1 um, juntinhos. Registraram aí? Muito bem! Terminamos? Não, não terminamos. Lá embaixo tem um espaço para nós colocarmos o nome. Vamos colocar o um nome inteirinho. Para aqueles que não sabem ainda colocar o um nome inteirinho, não tem problema. Pode colocar só o primeiro, tá bem? E coloquem no cantinho aí também a data que vocês estão registrando a atividade de hoje. Combinado? A tia Camila vai ficando por aqui. Um grande beijo e tchau, tchau!